Se tu não tiver uma limpeza correta diária desse material, desse plástico, pode ser aí um facilitador de proliferação de bactérias. Então, o que eu sempre sugiro para as pessoas? Eu sugiro que peguem um material assim que seja bem fácil de limpar, como porcelana, por exemplo. É só tu passar ali um detergente neutro, sem cheiro, que sai tudo, todos os resíduos de uma maneira muito mais fácil do que o plástico. O plástico começa a ficar com ranhuras, ele começa a se deformar e é justamente nessas ranhuras que ficam as bactérias e começa a criar aqueles pontinhos pretos no queixo do gato, que aquilo lá é acne, aquilo lá não é pulga.